Isso vai servir bem.
Esse troço é perigoso. Flores de metal. Bom, por que não? Aí vem a neve. Thank you.
nada pra você aqui. Thank you.
Sem munição, nada bom. Melhorou.
Com as modificações que fiz na minha lança, dá pra converter traições.
senhora tem de bom? Não se fazem de superiores. Aqui deve ser o Pico Mercante. O agente do Maraj já deve estar no mercado. Cadê o cara do Maraj? Ele teve muito tempo para investigar. Temos que procurá-lo. Isso.
esse frio enferruja juntos. Você parece que acabou de sair da forja. Tudo que demos fora do veio, devemos a Ursa. Mais pegadas. Acho que alguém seguiu quem a gente tá seguindo. Isso não é bom. Cara do Marad. Capangas do Durval devem tê-lo visto. Talvez porque ele descobriu algo. Olha isso. Esse tipo de mapa é melhor não ignorar. Deve ser o Pico Mercante. Ele marcou um ponto ao norte. Pode ser onde o Durval está. Meus homens aguardam fora da cidade. Irei buscá-los e te encontro lá. Guarda para depois.
Parece que foram acorrentadas. Durval é artesão. Ele deve experimentar nelas ou desmontá-las pelas peças. Talvez possa usá-las para fazer um estrago. Eu vou primeiro. Aguarde até a luta começar. Muito bem. Atire nas correntes!
pernas? Aquela máquina parece ser bem rápida. É melhor entender. Thank you.